correu MF, Marcão Freitas devolveu o Savarino na meia lua, limpou o Savarino, bateu pra rede! Gol do Bota! E é de Savarino pra explodir a torcida alvinegra no Nilton. E ele merece o gol que vai dando a classificação, vai fechando a conta pro Bota. O Botafogo está na final da Taça Rio e um belo gol. Triangulação legal com o Marlon Freitas. Savarino cara a cara, não perdoou nada. E o Fogão aos 48 faz 2-1. Savarino, 2 pro Bota, 1 pro Sampaio Correia de virada. Rodrigo Brandão.